Vós daqui, vós dali, somos tantos como vós. Mataremos o carneiro, os cornos são para vós. Anda cá, se queres venir, pega na capa e vamos o caminho. E anda todo na capa e adoramos ambos. De julho, penúltimo dia da 15ª edição do Festival de Músicas do Mundo de Sines. Ao fim da tarde, o maior OVNI da música popular portuguesa, os Gaiteiros de Lisboa, aterraram no palco do castelo com a intenção de derrubar as paredes e as ameias. Nós daqui e Voz dali foi o mote inicial para um espetáculo enérgico e intenso em que mostra que a força bruta e bárbara dos bombos e das gaitas de foles da fase inicial deste projeto se mantém intacta, sobretudo quando escutamos estrangulo, mangulo e subir, subir. Pelo meio, a poeira assentou para escutarmos a beleza da Ribeira do Sol Posto e parte do repertório de Avis Rara, uma tarde de total cumplicidade entre o público e os Gaiteiros de Lisboa, sobretudo quando o aniversariante Carlos Guerreiro, a quem foram cantados os parabéns, se insurgiu contra o excessivo aparato policial que se tem registado à entrada do castelo. Este festival já é um clássico e isso para nós é uma honra. Nós é que temos a honra de cá vir e o ambiente é extraordinário no que diz respeito à organização e tudo o resto. Sentimos aqui verdadeiramente em casa, como peixe na água. Realmente é extraordinário e ainda estou muito emocionado com isto, com esta recepção. Não estavas à espera de todas estas surpresas da parte do público? Não, de maneira nenhuma. Foi mesmo uma surpresa completa. Até estava quando o concerto começou, estava um bocado frio, estava um bocado naquela, pá, se calhar este pessoal não está nesta, pá, depois nós já não estamos na moda, pá, se calhar já não vai ser um bocado seca para eles, mas não, pá, foi, excedeu tudo o que eu estava à espera. Ter começado com Nós daqui e Voz dali foi quase um manifesto de intenções de vamos deitar o castelo abaixo. Sim, talvez, é das canções mais ritmadas, dos temas mais ritmados e mais, não digo se mediáticos, mas engloba várias coisas importantes, que é a tradição, que é a nossa forma de abordar a tradição e ao mesmo tempo ter uma força que mexe com as pessoas. E lá está, e não deixaste de apresentar o novo álbum, Avis Rara, mas terminar também a apoteose com o Triângulo Mango e sobretudo o Subir Subir. Sim, nós temos sempre a preocupação nos nossos alinhamentos de caldear bem a coisa, de nunca, a não ser quando estamos mesmo a fazer a promoção do último álbum, neste caso já está tudo integrado no espetáculo. Já nem sequer fazemos essas contas de quantos temas são de que álbum, quer dizer, para nós preocupamos mais em fazer um alinhamento que tenha mais a ver com emoções, com dinâmicas. Nós próprios já temos dificuldade em saber que temas é que são de que álbum. De qualquer forma, eu acho que este alinhamento funcionou lindamente. Subir, subir, e dei de conseguir morder-te ao cachorro para pôr dentro do teu vestir. Subir, subir, e dei de conseguir morder-te ao cachorro para pôr dentro do teu vestir. Subir, subir, e dei de conseguir morder-te ao cachorro para pôr dentro do teu vestir. E subir, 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 e ainda consegui morder-te ao cachorro para pôr dentro do teu vestir. E subir.
Festival Músicas do Mundo. Música com espírito de aventura.